Boas noites a todas e a todos. Damos continuidade ao primeiro ciclo internacional de palestras intitulado Aproximações e distanciamento entre os principais representantes do enfoque histórico-cultural e da aprendizagem desenvolvimental. O evento é organizado e promovido pelo GPED, Grupo de Estudo e Pesquisas em Didática Desenvolvimental e Profissionalização Docente, que coordino junto com a professora doutora Andrea Maturano Longaresi e que está vinculado à Faculdade de Educação da Universidade Federal de Uberlândia e a seu programa de pós-graduação em Educação. O ciclo está sendo realizado com o apoio da Faculdade de Educação, do Programa de Pós-Graduação em Educação da Universidade Federal de Uberlândia e do Terceiro Simpósio Nacional e Primeiro Simpósio Ibero-Americano de Epistemologia Qualitativa e Teoria da Subjetividade, em parceria com a Rede de Estudos sobre Educação do Equador, a Universidade Tangamanga de México, bem como por mais de 60 grupos de pesquisadores brasileiros em representação de 3 estados das 5 regiões do país e de pesquisadores de diferentes universidades de Chile, Peru, Argentina, Colômbia, Cuba, México, Porto Rico, Equador, Costa Rica, República Dominicana, Angola, Moçambique, Itália e Austrália. Até o presente momento já foram realizadas 8 palestras. Todas foram transmitidas pelo canal YouTube da FACED e estão disponíveis na playlist do GPED dentro desse canal. A programação segue com uma palestra mensal ao longo de todo o ano 2022. Já temos confirmado vários pesquisadores para dar sequência à problemática central do evento. Professora doutora Natália Repkina, do Departamento de Psicologia da Universidade de Lugansk, Ucrânia, a professora doutora Júlia Solovieva, da Faculdade de Psicologia da Universidade Autônoma de Puebla, México, o professor doutor Orlando Fernandes Aquino, da Universidade de Uberaba, e o professor Ademir Damasio, do Brasil. Aproveitando, não poderíamos deixar de agradecer à comissão organizadora deste evento, composta por uma grande equipe técnica científica que está bravamente trabalhando no cadastro, inscrição, divulgação, transmissão e certificação. Sem esse esforço coletivo, não seria possível realizar esse projeto que estamos concretizando. A todas e a todos, receba a minha gratidão. Saúdo a cada um e a cada um dos que estão presentes nessa noite. Passo agora a palavra à querida professora doutora Camila Turati Pessoa, da Faculdade de Educação da Universidade Federal de Uberlândia, que vai apresentar a nossa convidada de hoje e mediar a sessão de palestra. Muito obrigado. Um prazer, Camila. Obrigada, Roberto. Boa noite a todas e todos. É com muita felicidade, né, que a gente inicia mais uma vez as atividades do ciclo de palestras e quero fazer um agradecimento especial à Eliane, nossa intérprete de hoje, que muito prontamente está colaborando aqui conosco. Muito obrigada, Eliane. Bem, hoje a nossa convidada, ela é mais do que especial, é a professora doutora Andrea Maturano Longaresi, que vai proferir a palestra Aproximações e Distanciamentos entre Davidoff e Lompscher a respeito do método experimental e da teoria da atividade de estudo. Vou ler brevemente o currículo da professora Andrea, que é pós-doutora em Educação pela Faculdade de Educação da Universidade de São Paulo, doutora em Educação Escolar pela Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho, mestre em Educação, Metodologia do Ensino pela Universidade Federal de São Carlos, graduada em Ciências Sociais pela Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho e atualmente professora associada na Faculdade de Educação da Universidade Federal de Uberlândia, atuando como membro do corpo permanente nos cursos de mestrado e doutorado do Programa de Pós-Graduação em Educação dessa instituição. Andrea também é membro do corpo editorial de diversas revistas, além de ser editora-chefe da revista Obuchene, revista de didática e psicologia pedagógica. Editora da coleção Biblioteca Psicopedagógica e Didática, da editora Edufo. Professora Andrea também é coordenadora do GPED, Grupo de Estudos e Pesquisa em Didática Desenvolvimental e Profissionalização Docente, da UFO. Membro do GPAP,
Grupo de Estudos e Pesquisas em Atividade Pedagógica, da USP São Paulo, editora da série Ensino Desenvolvimental, da editora Edufo, membro da Academia Internacional de Estudos Histórico-Culturais, no México, e tem como principais temas de estudo processos de ensino, aprendizagem e desenvolvimento, didática desenvolvimental, formação de professores e desenvolvimento profissional docente, pesquisa-formação, intervenção didático-formativa, teoria da atividade e psicologia histórico-cultural, além de ser coordenadora desse nosso primeiro ciclo internacional de palestras, aproximações e distanciamentos entre os principais representantes do enfoque histórico-cultural e da aprendizagem desenvolvimental. Então, Andréia, seja muito bem-vinda, agradecemos sua colaboração na atividade de hoje do ciclo e fique à vontade, boa atividade para nós. Obrigada, Camila, obrigada, Roberto, pela apresentação, pela parceria aí nas várias atividades que temos desenvolvido juntos e juntas no grupo, né? Muito obrigada. Eu quero agradecer também a comissão organizadora desse evento e também os grupos parceiros, né, que temos apoiado na realização desse ciclo. Então, a participação de todos vocês, a colaboração de todos é muito importante para que a gente possa estar aqui nesse momento, né? Muito obrigada, Camila. Eu queria, em primeiro lugar, dar início situando um pouco da minha fala no contexto colaborativo, comprometido e criativo do trabalho que vem sendo realizado no interior do GPED. Com a participação e a presença de pesquisadores, colegas, professores, vários alunos da graduação, da pós-graduação, tem sido possível a gente desenvolver um trabalho numa dimensão de coletividade que eu acho que merece destaque. Então, minha primeira fala, eu acho que vai no sentido de agradecer e, ao mesmo tempo, reconhecer que essa minha fala está representada no contexto desse grupo e com os vários diálogos, interlocuções que nós temos realizado, tanto no interior do GPED, quanto com os grupos parceiros. Eu acho que esse espírito coletivo e colaborativo é sempre nosso maior motivo, né? Então, já manifesto aqui a minha gratidão por todas as parcerias e os diálogos que temos realizado, viu? Em segundo lugar, eu gostaria de dizer da minha alegria de estar aqui participando desse ciclo com colegas pesquisadores de diferentes nacionalidades para o estudo e o debate sobre as aproximações e os distanciamentos entre David Lompscher a respeito do método experimental e da teoria da atividade de estudo. Ambos autores se constituem notáveis representantes da teoria da aprendizagem desenvolvimental com repercussão internacional do importante trabalho experimental e educacional que marca a escola científica inaugurada por Davidoff sob a égide da psicologia histórico-cultural em uma perspectiva fundamentada na teoria da atividade dentro da abordagem do sistema didático soviético Eukonin Davidoff-Hepp. Davidoff pode ser considerado um dos precursores do sistema e fundador do Grupo de Moscou, onde foram iniciados os trabalhos experimentais que deram envergadura para a edificação da teoria da atividade de estudo. Lompscher, por sua vez, pode ser identificado como o inaugurador dessa abordagem na Alemanha Oriental, o responsável pela recepção da teoria na República Democrática Alemã e fundador do Grupo de Berlim. Para tratar das aproximações e distanciamento entre esses autores, eu gostaria de começar com a defesa de dois pressupostos. O primeiro, ambos autores representam duas variantes do sistema Eukonin Davidoff-Hepp, a do Grupo de Moscou e a do Grupo de Berlim, certificando uma interpretação que nós já temos realizado há algum tempo de que a teoria da aprendizagem desenvolvimental se constitui de diferentes enfoques e interpretações no campo da psicologia histórico-cultural e da didática desenvolvimental. O segundo pressuposto que eu gostaria de já anunciar é de que, apesar das especificidades e das diferenças que caracterizam cada uma dessas variantes, ambos estiveram unidos por um posicionamento revolucionário e com o mesmo ideal de igualdade. Estiveram unidos por relações de amizade, implicados ideológico e afetivamente com o espírito revolucionário de formação do desenvolvimento humano. Então, é assim que eu gostaria que nós lançássemos o nosso primeiro olhar para as problemáticas que vão ser destacadas hoje,
tanto no sentido de vê-los em suas aproximações quanto em suas diferenças. Eu vou tomar como ponto de partida situar o sistema didático Euconen da Vila de Repke, onde esses autores desenvolvem seus trabalhos, compreendendo os fundamentos psicológicos e pedagógicos que sustentam esse sistema e tentando localizar o sistema nas diferentes variantes que se constituem do trabalho dos diversos grupos que edificam esse sistema. Dos vários sistemas didáticos desenvolvimentais que emergem do trabalho experimental e de interpretações específicas no campo da psicologia histórico-cultural, o sistema Euconen da Vida of Repke pode ser considerado o mais difundido, o mais amplo e também o mais complexo, tanto pela extensão de suas atividades, quanto pela enorme produção de materiais didáticos e teóricos que deram corpo a esse sistema. Esse trabalho reuniu diversos grupos interdisciplinares e internacionais, com a participação efetiva de filósofos, filólogos, psicólogos, metodólogos, didatas e professores, e resultou no desenvolvimento de uma teoria pedagógica da atividade de estudo. Esse trabalho tem como princípio e fundamento teórico as teses gerais da psicologia histórico-cultural. Dela emergem os fundamentos da teoria psicológica da atividade desenvolvida por Leontiev, que foi quem propôs uma teoria psicológica da atividade de estudo, tratada como atividade principal do jovem em idade escolar. O sistema didático Euconen da Vida de Repke se ergue sobre os fundamentos da teoria psicológica da atividade de estudo e, como resultado de todo o trabalho experimental realizado, acaba se constituindo enquanto uma teoria pedagógica da atividade de estudo. Tomada como teoria central, a teoria da atividade de estudo foi produzida como um sistema de teorias, junto com pelo menos 10 outras denominadas teorias auxiliares. A teoria do diagnóstico, da generalização, do pensamento teórico, da ascensão do abstrato ao concreto, da cooperação, da comunicação, da transição de um nível para o outro, da modelagem, da formação de professores e do experimento formativo. Essas teorias foram objeto de estudo e sistematização na literatura brasileira e estão publicadas na obra de 2019, Ensino Desenvolvimental, Sistema Euconen da Vida of Repke. O desenvolvimento e a consolidação desse grande sistema teórico só foi possível graças à importante atividade experimental realizada pelos vários grupos que contribuíram para a edificação desse sistema didático. A atividade experimental iniciada por Euconen, em 1959, foi ampliada com a participação dos grupos liderados, entre outros, por Davidov, Zinchenko, Repkin, Galperi, Talisna, inclusive pelo Lobsher. Esse movimento fez com que os estudos experimentais se estendessem para as várias escolas de Moscou, Dusansky, Kharkiv, Tula, Ufa, Volgogrado e Vila de Mendendoy, ultrapassando as fronteiras dos países da Comunidade dos Estados Independentes, incluindo os trabalhos realizados na Alemanha, Israel, Vietnã, Japão, Cuba, Canadá, Inglaterra, Dinamarca e Estados Unidos. Esse trabalho, realizado especialmente no período de 1959 a 1984, se edificou a partir de um plano de pesquisa comum desenvolvido em diferentes instituições de educação e foi resultado do esforço coletivo dessas várias equipes internacionais. Isso levou à constituição simultânea, porém não homogênea, de grupos tais como os de Moscou, Kharkiv, Berlim, Riga, Tula e Volgogrado. O trabalho desses grupos foi determinante na emergência de diferentes variantes no contexto do próprio sistema Euconen da Vida of Repke. Aqui eu vou tratar particularmente de duas dessas variantes. As contribuições para o método experimental e para a teoria da atividade de estudo de Davidov em representação ao grupo de Moscou e de Lobsher em representação ao grupo de Berlim. Para isso, eu organizei minha fala em 4 momentos. A apresentação dos autores, o encontro de Lobsher com a escola científica de Davidov,
O método experimental e a atividade de estudo, tal como foram desenvolvidos pelos grupos de Moscou e de Berlim, e as especificidades da variante da teoria da atividade de estudo que marcam o grupo de Berlim, com foco para algumas das aproximações e distanciamentos entre esses autores. Passemos então ao primeiro ponto, a apresentação dos autores. Davidov é, entre os dois autores, o mais conhecido no Ocidente, uma referência muito importante, particularmente no Brasil. Ele ocupa uma posição na literatura acadêmica brasileira que poderia até dispensar apresentações. Além disso, sua vida, pensamento e obra já foram devidamente apresentadas em um trabalho elaborado pelo professor José Carlos Libânio e pela professora Raquel Aparecida Marra da Madeira Freitas, publicado em 2013 na obra Ensino Desenvolvimental, Vida, Pensamento e Obra dos Principais Representantes Russos. Por isso eu farei apenas uma apresentação breve do autor. Davidov nasceu em Moscou, na Rússia, em 1930, e morreu aos 68 anos de idade, em 1998, na cidade de Kogalin, também na Rússia. Ele foi graduado em Filosofia e Psicologia pelo Departamento de Psicologia da Faculdade de Filosofia, da Universidade Estatal de Moscou, em 1953, e fez pós-graduação em filosofia em 1958. No período de 1959 a 1983, ele trabalhou no Laboratório de Psicologia Infantil do Instituto de Psicologia Geral e Pedagógica da Academia de Ciências Pedagógicas da União Soviética, e em parceria com o CONI, desenvolveram os princípios do experimento genético modelador com foco para a formação ativa do conceito científico e de ações mentais em crianças em idade escolar. Em 1970, Davidov conclui o doutorado com a tese Tipos de Generalização da Aprendizagem, publicada sob a forma de livro em 1972 e que foi realizada sob orientação de Galperi. Com a colaboração do Davidov, ele criou a Escola Experimental número 91 em Moscou, em uma parceria com a Academia de Ciências Pedagógicas da União Soviética. Foi nessa escola que eles desenvolveram o trabalho experimental destinado a identificar as características particulares das idades e as capacidades cognitivas de estudantes, tendo em vista estudar as leis gerais de formação da atividade de estudo e os pré-requisitos lógico-psicológicos para a edificação de programas de aprendizagem nas várias disciplinas escolares. Os esforços que eles tiveram dentro do Laboratório de Psicologia Infantil foram voltados inicialmente para a delimitação das capacidades etárias dos alunos, mas foram também determinantes para a elaboração da teoria da atividade de estudo, da teoria da generalização, dos fundamentos para uma nova didática alicerçada nos princípios da atividade e dos métodos para diagnosticar o desenvolvimento psíquico de crianças em idade escolar, bem como o nível de formação da atividade de estudo. As ideias centrais elaboradas a partir do trabalho de Davidov foram registradas em três de suas principais obras: Tipos de Generalização na Aprendizagem, de 1972, Problemas da Aprendizagem Desenvolvimental, de 1986, Teoria da Aprendizagem Desenvolvimental, de 1996. Esses livros podem ser considerados fontes primárias, porque evidenciam o alcance da escola científica de Davidov. Em seus últimos textos, publicados nos anos de 1990, Davidov traz uma nova abordagem, analisa os avanços da teoria e as questões de investigação que ficam em aberto e que precisam ser melhor investigadas. A tradução desses textos para a língua portuguesa está publicada na obra Teoria da Atividade de Estudo, Contribuições de Okonin Davidov, Repkin, de 2019. Kubitsov, reitor da Universidade Estatal de Psicologia e Pedagogia da cidade de Moscou, amigo e colaborador de Davidov, declara em uma homenagem póstuma que Davidov era uma pessoa especial, um exemplo brilhante e original de líder científico, um herói dos nossos tempos. Veremos que há cada vez mais referências às obras de Davidov e seu número continua aumentando. Isso significa que ele é um cientista de referência para a ciência mundial. Sua voz soa distintamente em diferentes analogias com outros pontos de vista, mantendo suas próprias posições.
Só que vai afirmar ainda. É evidente que a Escola Científica de Davidoff é um organismo vivo e em constante evolução. Novos dados permitem lançar um olhar crítico sobre os debates científicos de Davidoff e Vygotsky a respeito da formação dos conceitos científicos. Vejam que a fala de Rubtsov ajuda a validar o pressuposto de que o sistema se alicerça a partir de diferentes grupos em representação de variantes específicas da teoria. Temos aí o reconhecimento de Rubtsov de que a teoria, na voz de Davidoff, soa distintamente em diferentes analogias com outros pontos de vista, se constituindo em ciência como um organismo vivo e em constante transformação. Joaquim Lompscher, por sua vez, é um autor pouquíssimo conhecido no contexto brasileiro. Psicólogo e pedagogo alemão, nasceu em 1932 em Schensky, uma cidade do estado da Saxônia, localizada ao leste da Alemanha, e faleceu em 2005, aos 72 anos de idade, em Berlim. Sua vida foi marcada por uma história de luta. Seus pais, o chaveiro Paul Lompscher e a contadora Jenny Lompscher, eram judeus, membros do Partido Comunista Alemão, e foram levados em custódia protetora pelos nazistas em 1933, depois liberados por falta de provas. Em um cenário de opressão e perseguição, ele teve uma infância difícil, viveu sob o governo fascista alemão, obrigado a submeter-se às leis de Nuremberg e precisou esconder-se com sua mãe para sobreviver ao Holocausto. Isso fez assumir uma posição de enfrentamento ideológico à política repressiva e se apresentar como um combativo, com um comportamento crítico e revolucionário. Sua formação se deu na União Soviética, no período de 1951 a 1958, onde fez pedagogia e psicologia na Universidade Pedagógica do Estado de Moscou, o então Instituto Pedagógico Lenin, e doutorado em psicologia da aprendizagem pela Universidade de Leningrado. Depois de 8 anos de permanência em Moscou e Leningrado, Lompscher volta para a Alemanha no final dos anos de 1950 e trabalhou como professor na Universidade Potsdam, e foi diretor secundário do Instituto de Psicologia Pedagógica na Academia de Ciências Pedagógicas Alemã. Por trabalhar com a teoria da atividade, Lompscher foi duramente criticado nos anos de 1985 e 1986, e o seu livro Atividade de Estudo e Estratégias foi censurado, acusado de destoar das orientações e princípios do Ministério da Educação. Suas principais iniciativas experimentais com atividade de estudo na República Democrática Alemã começam ainda na década de 1960 e se estendem até o final dos anos de 1980 e início de 1990, quando ocorre a reunificação da Alemanha. O trabalho experimental, que foi encerrado em 1990, não impediu que o autor continuasse produzindo e tivesse uma vida ativa enquanto produtor e cientista produtor de conhecimento e cientista, né? Ao longo de toda essa sua carreira, Lompscher produziu uma extensa obra que lhe traz reconhecimento internacional com publicações em alemão, russo, inglês, espanhol e português. Um levantamento preliminar, que precisa ainda ser aprimorado, permitiu identificar no período de 1968 a 2006 aproximadamente 52 publicações do autor, sendo 37 em alemão, 7 em inglês e 1 em espanhol, além de uma tradução para a língua portuguesa. O autor também se constituiu uma referência em estudos e investigações internacionais, sendo citado na literatura alemã, russa, inglesa, espanhola e portuguesa. Apesar dessa vasta obra, Lompscher ainda é pouco conhecido no Ocidente, suas contribuições são muitas vezes ignoradas, inclusive no Brasil. Na literatura brasileira, eu só identifiquei a citação de 2 de suas publicações, Aprendizagem, Estratégias e Ensino, de 1996, que até o presente momento é a única publicação do autor em língua portuguesa, e Atividade de Estudo e Sua Formação, Ascensão do Abstrato ao Concreto, que é uma de suas publicações em inglês, de 1999, que ele realizou na Dinamarca. Atualmente, nós estamos trabalhando na tradução de um livro sobre a produção do Grupo de Berlim, e em breve nós teremos novas traduções do autor para a língua portuguesa. Enfim, vamos então para o segundo ponto.
O encontro de Lompcher com a Escola Científica de Davidoff se deu sob a forma bastante intensa. O pedagogo e psicólogo alemão teve uma trajetória formativa importante na antiga União Soviética que lhe colocou na condição de inaugurador da abordagem histórico-cultural na Alemanha Oriental no final dos anos 1950, logo após ter se doutorado. A entrada da psicologia histórico-cultural na Alemanha Ocidental não foi um processo tranquilo. O livro de Davidoff, Pensamento e Linguagem, de 1934, só foi publicado 30 anos depois, em 1964. E apesar dos esforços de Lompcher para a introdução, divulgação e difusão da psicologia e da didática soviéticas na República Democrática Alemã, ele só conseguiu que fossem publicados dois dos seis volumes das obras escolhidas de Vygotsky. Então, as ideias desse autor, sua obra e mesmo os desdobramentos para o campo da educação encontraram muita resistência e não se constituíram em um sistema educacional alemão. A escola científica de Davidoff, por sua vez, chega na década de 1960, quando Lompcher conhece pessoalmente Davidoff e Okoye. O primeiro com quem Lompcher teve contato foi Davidoff, em 1960, no Instituto de Psicologia da Universidade de Humboldt, em Berlim, durante um simpósio internacional de psicologia do desenvolvimento. Nessa ocasião, Lompcher reconheceu a originalidade e a ousadia das ideias do psicólogo soviético. E após a morte do Davidoff em 1998, Lompcher declarou no registro Memórias de um Amigo Próximo que o contato inicial que teve com Davidoff se transformou em um importante intercâmbio e uma cooperação baseados em concepções e aspirações científicas comuns. E com o tempo, se constituiu uma fonte de amizade que resistiu a todas as dificuldades da vida pessoal e profissional até o fim de seus dias. A parceria com Eucone foi igualmente importante e teve seu princípio em 1963, quando ele foi à Alemanha Oriental desenvolver uma atividade junto a professores e pesquisadores da educação, pouco tempo depois de Lompcher ter conhecido Davidoff. Os trabalhos do Eucone influenciaram os experimentos realizados em Berlim, especialmente em relação à aprendizagem da leitura. As ideias de Eucone e Davidoff começam a aparecer no início dos anos de 1960 e o interesse por esses trabalhos se expande na década de 1970, quando ocupam a agenda de discussões do 22º Congresso Internacional de Psicologia, que ocorreu em 1980 em Leipzig. Esse contexto acadêmico de efervescência das novas ideias em pauta na Alemanha convive contraditoriamente com a tradição, a resistência à mudança e a uma política pública voltada mais para a manutenção do que para as reais transformações educacionais. Havia uma compreensão do Ministério da Educação e da Academia de Ciências Pedagógicas de que a perspectiva da atividade destoava das diretrizes e políticas educacionais do partido. A disseminação dessa abordagem em meio a essa conjuntura se deu pelo trabalho intenso do grupo de Berlim, liderado por Lompcher, com a participação de vários pesquisadores alemães e alguns vietnamitas. Lompcher inicia esse trabalho experimental e que vai avançar progressivamente com a constituição desse grupo. Em princípio, ele segue as influências de Menchikaia, mas logo vê limites nessa perspectiva. Considera que essa abordagem estava atrelada mais à descrição de situações de aprendizagem, com propostas que não permitiam trabalhar a essência da atividade que levassem à abstração necessária para o desenvolvimento do pensamento teórico dos alunos. Seguiu também influências dos trabalhos de Galperin e reconheceu sua importante contribuição para o entendimento dos processos de formação das ações mentais. Porém, também passa a questioná-lo por considerar que a teoria e o método de Galperin ficavam mais focados na ação em si. Sua identificação mesmo foi com a perspectiva do Davidoff e do Eucone. Então, o trabalho experimental na República Democrática Alemã acaba sendo orientado por essa abordagem e projetado conjuntamente a série de experimentos que Eucone e Davidoff vinham realizando em Moscou e em várias repúblicas soviéticas. Passemos então ao terceiro ponto. O método experimental e a atividade de estudo, tal como foram desenvolvidos pelos grupos de Moscou e Berlim. O trabalho experimental do sistema Eucone-Davidoff-Repkin, inaugurado em 1959 no Instituto de Psicologia Geral e Pedagógica em Moscou,
investigue as particularidades da atividade de estudo. As teses iniciais dessa teoria emergem, portanto, desse grupo e influenciam todos os outros, inclusive o grupo de Berlim. Por isso, eu gostaria de defender dois outros pressupostos. Primeiro, o trabalho experimental com atividade de estudo foi implementado pelo grupo de Moscou. E segundo, as particularidades existentes entre esses diferentes grupos não excluem a existência de pontos comuns que garantem a unidade no interior do sistema. Unidade articulada pelo mesmo objetivo de construir experimentalmente um tipo de atividade de estudo que impulsione o desenvolvimento. Os experimentos na tradição dos estudos iniciados pelo grupo de Moscou tiveram como finalidade investigar os processos de transição para novas formas da psique, as condições necessárias para o surgimento de fenômenos psíquicos e a criação experimental de condições que pudessem promover a manifestação de novos processos psíquicos. Para isso, foi necessário assumir um procedimento metodológico específico chamado de experimento formativo. O experimento formativo foi designado por Davidoff como experimento genético modelador, que é considerado um modo investigativo que permite estudar o processo de surgimento das novas estruturas psíquicas por meio de sua formação orientada. Eles foram os meios a partir dos quais foram elaborados o conceito, o objetivo, o conteúdo e a estrutura da atividade de estudo do ponto de vista pedagógico. Esses experimentos conseguiram demonstrar o caráter reitor da atividade de estudo no desenvolvimento psíquico das crianças, a natureza desenvolvedora de determinado tipo de aprendizagem, a delimitação da aprendizagem desenvolvedora como aquela que só pode acontecer pela formação orientada da atividade de estudo e a delimitação das condições reais de sua efetivação. Nessa perspectiva do trabalho, a atividade de estudo foi entendida como uma quase-pesquisa na qual os estudantes reproduzem de maneira concisa e reduzida as ações reais de pesquisa. A quase-pesquisa, enquanto atividade de estudo, está orientada pelo método dedutivo, do abstrato ao concreto, diferente da pesquisa propriamente dita, que se efetiva pelo método indutivo, do concreto ao abstrato. Esses são métodos distintos, dirigidos a finalidades também distintas. A pesquisa destina-se à produção do conhecimento, enquanto a educação à apropriação do conhecimento. Na atividade educativa, cabe a apresentação dos conhecimentos científicos feita pelo procedimento de ascensão do abstrato ao concreto, no qual se utilizam as abstrações e generalizações substanciais e os conceitos teóricos como via fundamental para a formação e desenvolvimento de uma nova qualidade do pensamento, o pensamento teórico. O método experimental e a atividade de estudo na LDA tiveram suas bases na trajetória do grupo de Moscou, liderado por Eukonie Davidoff, e tomou como finalidade a apreensão do nível de desenvolvimento alcançado em um determinado momento e das condições de sua determinação. Para Lomscher, o trabalho experimental pretendia analisar, em primeiro lugar, a mudança de um estado para outro, em segundo, as consequências dessa mudança, e em terceiro, as condições em que este processo ocorre. Um dos primeiros experimentos realizados por Lomscher foi um curso preparatório sobre leitura, utilizando a metodologia de Pantina logo após o seu contato com Davidoff e Eukonie. Os resultados surpreenderam Lomscher pela rapidez na aprendizagem da leitura. No entanto, ele percebeu que isso não produziu impactos na prática escolar, o que levou a enfrentar várias críticas sobre o experimento, principalmente porque havia na Alemanha um certo ceticismo dos metodólogos em relação às novas proposições. De todo modo, ele tinha clareza de que ainda não dominava com profundidade as bases e os métodos desenvolvimentais em construção no contexto soviético. O jovem Lomscher, que à época tinha cerca de 30 anos, demonstrava um entusiasmo e um espírito inquieto e inovador, mesmo quando no início de seus trabalhos experimentais transitava experimentalmente por práticas que expressavam influências de diferentes abordagens. Esse sincretismo que marca a natureza dos experimentos em desenvolvimento nesse período leva Lomscher
ao estudo dos fundamentos dessa abordagem faz com que ele volte à União Soviética, mais particularmente à Escola 91 em Moscou, onde ele fez uma imersão e acompanhou aulas nas várias disciplinas escolares. A partir de então, os experimentos realizados pelo Grupo de Berlim passam a se embasar no método de ascensão do abstrato ao concreto, seguindo os princípios desenvolvidos na Escola 91 de Moscou. Mesmo assim, Lompscher achou improdutivo repetir o que já havia sido realizado e comprovado em termos da atividade de estudo em escolas primárias, o que corresponde no Brasil às séries iniciais do ensino fundamental. E focou seus experimentos em outro nível, com atenção especial para os quartos, quintos e sextos anos, que seriam as séries finais do ensino fundamental. Em termos gerais, observou entre os estudantes que participaram do trabalho experimental um aumento no número de alunos que dominaram total ou satisfatoriamente o conteúdo, a qualidade do conhecimento, sua adequação, mobilidade, consistência, o nível de desenvolvimento de algumas operações mentais, formação de classes, definição de conceitos, compreensão de relações, generalizações, e o nível de algumas qualidades da atividade mental, consciência e independência de ações. A experiência investigativa na Alemanha Oriental teve seu auge no período de 1978 a 1986, incluindo experimentos nas diferentes disciplinas escolares. Foram realizadas pesquisas sobre vários aspectos em particular. Sobre o papel dos métodos gerais de análise e modelos para o domínio de fenômenos gramaticais complexos de língua estrangeira russa, sobre as exigências que se colocam à atividade de estudo, sobre as premissas fundamentais das pesquisas experimentais e sobre o uso do experimento de laboratório para análise da atividade de estudo, sobre a representação interna e a origem dos conceitos científicos, sobre a formação de estratégias de busca de informação nos estudantes, sobre a estruturação de hipóteses durante a solução de tarefas de identificação, sobre a formação do pensamento teórico e dos interesses cognitivos dos estudantes e sobre a solução conjunta de problemas. Os experimentos foram sendo realizados enquanto um processo gradual de apreensão da essência dos conceitos científicos e de construção de um modelo generalizável e contemplaram uma análise crítica dos conteúdos e métodos de aprendizagem, o desenvolvimento de representações alternativas baseadas em uma concepção teórica geral, a realização de experiências formativas e diagnósticas apropriadas, o tratamento de dados e o processamento e a repetição dos experimentos. Foram investigados a formação da cooperação de estudo, a motivação cognitiva, as estratégias heurísticas e o pensamento teórico, os conceitos e a memória semântica, e a compreensão dos textos. As condições objetivas pelas quais viviam a psicologia e a pedagogia na Alemanha Oriental levou a limitações em relação à abrangência e aos impactos dos experimentos, que na maioria dos casos se restringiam a microciclos realizados em períodos de 3 a 6 meses e que, por isso, levava a resultados parciais em relação ao que potencialmente os experimentos poderiam revelar. A atividade experimental realizada pelo Grupo de Berlim em várias escolas viveu altos e baixos e, apesar das dificuldades efetivas de se implementar uma escola desenvolvimental e das objeções e críticas que tiveram que enfrentar, eles conseguiram realizar vários experimentos em diferentes disciplinas escolares. Esse foi um trabalho engajado e de resistência que o grupo conseguiu sustentar até meados dos anos de 1990, quando a Academia de Ciências Pedagógicas da República Democrática Alemã e suas escolas experimentais foram extintas com a reunificação da Alemanha. Parte dos experimentos realizados foi divulgada no livro Formação da Atividade de Estudo nos Alunos, organizado por Lompscher, Markova e Davidov. O original dessa publicação é de 1982 e aconteceu simultaneamente em alemão e russo. A tradução para o espanhol foi publicada em 1987 e ele acaba de ser traduzido para a língua portuguesa pelo grupo de pesquisa e encontra-se no Prelo, com previsão de publicação em 2 volumes. Um deles sob o título Teoria da Atividade de Estudo, Contribuições do Grupo de Berlim.
Passamos então agora para o quarto e último ponto, as especificidades da variante da teoria da atividade de estudo que marcam o grupo de Berlim com foco para algumas das aproximações e distanciamento entre os autores. Para isso, eu vou destacar 7 aspectos em particulares em relação aos dois grupos e em representação representados aí por esses autores. A filiação, os fundamentos, as finalidades, as concepções de constituição humana e de atividade de estudo, a estrutura da atividade de estudo, a delimitação de estratégias de ensino e estratégias de aprendizagem e o trabalho experimental. Começamos, então, pelo primeiro ponto aí em destaque, a filiação. Lompscher criou e coordenou o Grupo de Berlim, composto por vários colegas pesquisadores alemães e alunos de pós-graduação vietnamitas. Davidov foi líder e um dos fundadores do Grupo de Moscou, que contou, entre outros, com a participação de pesquisadores soviéticos, a maioria moscovitas, que trabalhavam no Instituto de Psicologia Geral e Pedagógica da Academia de Ciências Pedagógicas da União Soviética. Quanto aos fundamentos, ambos os autores seguem os princípios da Escola Psicológica Histórico-Cultural e estão ancorados no método materialista histórico-dialético. Embora cada um apresente interpretações próprias, tanto em relação à abordagem histórico-cultural, quanto em relação ao método materialista histórico-dialético. Ambos têm o início de seu trabalho experimental marcado por influências teóricas e metodológicas de Galperi e depois produziram caminhos próprios. Lompscher segue influências de Rubinstein, apesar de ter trabalhado com atividade de estudo em referência à trajetória experimental e teórica do grupo moscovita liderado por Eupen Davidov, sobre o aporte do conceito e da estrutura da atividade desenvolvidos por Lompscher. Davidov, por sua vez, estruturou a atividade de estudo sob a influência de Lompscher e a teoria da atividade erguida por esses princípios. Quanto às finalidades, ambos os autores e seus respectivos grupos tiveram como objetivos identificar as bases teóricas e didáticas da atividade de estudo, construir experimentalmente um tipo de atividade de estudo que impulsione o desenvolvimento. Apreender o nível de desenvolvimento alcançado em um determinado momento e as condições de sua determinação. E analisar a mudança de um estado para outro, das consequências dessa mudança e das condições em que este processo ocorre. Em relação a algumas finalidades mais específicas que os grupos foram assumindo, o Lompscher e o Grupo de Berlim dedicaram-se especialmente ao desenvolvimento do pensamento teórico do interesse cognitivo, ao método de ascensão do abstrato ao concreto, aos processos de abstração e generalização e à motivação cognitiva e à participação ativa do sujeito. Davidov e o Grupo de Moscou tiveram como foco a delimitação das características particulares das idades e das capacidades cognitivas dos estudantes, a elaboração da atividade, da teoria da atividade de estudo, da teoria da generalização e dos fundamentos para uma nova didática e a criação dos métodos para diagnosticar o desenvolvimento psíquico de crianças em idade escolar, bem como o nível de formação da atividade de estudo. Passamos agora ao trabalho experimental e olhando sob o ponto de vista dos níveis de escolaridade. O trabalho experimental realizado por Davidov e seu grupo esteve voltado especialmente para os primeiros anos escolares, dos primeiros aos quartos anos, o que não significa que não foram realizados experimentos em outros níveis de educação escolar. Por sua vez, os experimentos conduzidos pelo grupo de Lompscher foram destinados aos primeiros, segundos e terceiros anos, basicamente na década de 1960. Já no período de 1970 e 1980, os experimentos foram com turmas de quartos, quintos e sextos anos completos e em partes, incluindo também turmas de sétimos anos. O grupo de Berlim se propôs a trabalhar com classes de alunos em idade escolar superior, turmas de quarto, quinto, sexto e sétimos anos, quando o foco em Moscou estava nas classes menores, primeiros, segundos e terceiros anos.
Essa opção se deu porque havia o entendimento, primeiro, de que o grupo de Moscou já tinha se dedicado sobremaneira aos experimentos nas séries mais novas. Segundo, de que os experimentos realizados até os terceiros anos, às vezes, não respondiam a todas as questões da atividade de estudo. Então, esses estudos progressivos foram importantes, mesmo quando Lompscher reconheça que os avanços aí obtidos não tenham abarcado toda a problemática a ser investigada e tenha sinalizado a necessidade de pesquisas futuras, principalmente dada a realidade da Alemanha, que mudou muito sua configuração a partir dos anos 1990. E agora, a partir dos anos de 2000, sem dúvida nenhuma, mudou ainda mais, né? Ainda em relação ao trabalho experimental, agora com foco para os ciclos dos experimentos, é possível a gente observar uma diferença também entre o grupo de Moscou e o grupo de Berlim. Os experimentos realizados por Davidov foram, em sua maioria, desenvolvidos em macrociclos, com acompanhamento ao longo de todo um ciclo escolar, envolvendo escolas, laboratórios e sendo desenvolvidos simultaneamente em muitas classes experimentais. Já os experimentos conduzidos por Lompscher e o grupo de Berlim ficaram mais restritos a microciclos, realizados em períodos de 3 a 6 meses, muitos num período de 30 horas, alguns em experimentos de grupo único e pequeno, outros envolvendo classes inteiras e, na maioria desses casos, com grupos experimentais e de controle. Do ponto de vista conceitual, Davidov define o experimento como um modo investigativo que permite estudar o processo de surgimento das novas estruturas psíquicas por meio de sua formação orientada, com foco para a criação experimental das condições necessárias à manifestação de novos processos psíquicos. Para Lompscher, essa abordagem não serve apenas para a elaboração de linhas de variação diferenciadas para o aumento sistemático das demandas durante a aprendizagem. Essa linha pretende investigar, primeiro, a mudança de um estado para outro, segundo, as consequências dessas mudanças, e em terceiro, as condições em que este processo ocorre. No que diz respeito às concepções de constituição humana e de atividade de estudo, é importante ressaltar que nas décadas de 1960 e 1970, predominavam na psicologia e pedagogia alemã o behaviorismo e o cognitivismo piagetiano. Lompscher e o seu grupo foram contrários a essa interpretação que estava vigente na Alemanha e, seguindo os fundamentos histórico-culturais, vão defender uma abordagem desenvolvimental em que os conceitos de Uchene e Obuchene vão marcar uma nova didática pela perspectiva da relação entre a aprendizagem e desenvolvimento na constituição humana. O grupo de Berlim vai defender a aprendizagem, Uchene, como o principal dispositivo impulsionador do desenvolvimento psíquico, entendida como a assimilação da cultura humana no processo de atividade em condições de cooperação social e comunicação, como uma unidade de interiorização e exteriorização. Esse conceito se assemelha ao de Obuchene, defendido por Davidov, enquanto processo psíquico que ocorre no estudante a partir da atividade colaborativa do professor. Acaba se constituindo uma correlação entre a atividade de estudo e a atividade pedagógica. O elo entre esses conceitos parece estar essencialmente na comunicação e colaboração de ambos os sujeitos da atividade. Essa leitura do grupo de Berlim chama a atenção especialmente porque põe em evidência o papel do sujeito da atividade e enfatiza a constituição humana como processo de unidade. Mesmo quando o trabalho experimental realizado pelo grupo de Berlim tenha se apoiado nos fundamentos da teoria da atividade, em que se predomina uma interpretação dos processos psíquicos como processos de interiorização, em que um intrapsíquico foi anteriormente interpsíquico, observa-se no pensamento de Lompscher influências das ideias rubensteinianas que se opõem à constituição humana enquanto produto do social. Nessa perspectiva, Lompscher e o grupo de Berlim salientam dimensões subjetivas do sujeito em atividade. Temos aqui uma perspectiva de sujeito que se constitui enquanto unidade, interiorização e exteriorização,
em condições de cooperação social e comunicação. Quanto ao conceito de atividade de estudo, Lonscher considera a atividade de estudo como um tipo especial de atividade dirigida à autotransformação e ao autodesenvolvimento do aluno, no qual o meio para esse processo encontra-se no material de estudo. Mas ele ressalta uma coisa muito importante. Os objetos externos se tornam meio de atividade de estudo apenas quando entram na estrutura dessa própria atividade. E assim se constituem apenas no processo em que eles próprios se tornam sujeitos dessa atividade. Para ele, a atividade de estudo está dirigida à automodificação e ao autodesenvolvimento do aluno enquanto sujeito da própria atividade, em uma interpretação que o aproxima do grupo de Kharkiv, liderado por Repkin. Para Davidov, a atividade de estudo, assim como outros tipos de atividade reprodutiva, configura uma das vias de realização da unidade do histórico e do lógico no desenvolvimento da cultura humana. Refere-se à atividade de estudo como uma quase-investigação. Nesse sentido, a atividade de estudo procura garantir que os alunos assimilem os conhecimentos no processo de resolução autônoma de tarefas de estudo que lhes permitam descobrir as condições de origem desses conhecimentos. Ela é, nesse sentido, a atividade de autotransformação. Quanto à estrutura da atividade de estudo, o grupo de Berlim não incorporou a teoria soviética e sua orientação metodológica de modo passional. Ele produziu experimentalmente atividades de estudo, inclusive com interpretações e produções próprias sobre o estudo, sobre a atividade, sobre seus componentes e sobre o papel do sujeito da atividade. Nesse processo, eles estabeleceram componentes objetivos e subjetivos da atividade. Entre os componentes objetivos, eles incluem os conteúdos, meios, condições e tarefas. E entre os componentes subjetivos, prevemos motivos, objetivos, conteúdo psíquico da atividade, que são as imagens dos objetos, relação emocional e racional com os objetos, condições e significado da atividade, e a processualidade psíquica, que são processos cognitivos, emocionais e volitivos. Lonscher e o grupo de Berlim incluem claramente aspectos subjetivos da estrutura da atividade e colocam em destaque uma abordagem que, de certo modo, se destaca em relação à tradição do grupo de Moscou liderado por Davidov. Nota-se que a estrutura da atividade no grupo de Moscou parte da elaboração feita por Euconen ainda na década de 1960, tomados como os componentes a tarefa de estudo, ações de controle e ações de avaliação. Na trajetória do grupo, essa estrutura vai oscilar, às vezes incluindo as necessidades e os motivos, como aparece em publicações de David, como as de 1979, as de 1986 e 1991. Mas, às vezes, mantém apenas tarefas e ações, como se vê desde a década de 1960, mas também expressa nos textos de 1980 e 1981. Desejos, necessidades, emoções, tarefas, ações, motivos, meios, planos de cognição e de vontade só vão aparecer no texto de 1997, publicado em 1998, ano de morte do Davidov, quando ele propõe uma nova abordagem para o entendimento do conteúdo e da estrutura da atividade. De todo modo, a trajetória experimental do grupo não conseguiu avançar em pesquisas que investigassem aspectos subjetivos da atividade de estudo, tais como os desejos e emoções. O foco do trabalho foi em relação aos aspectos objetivos da atividade de estudo. Em Lonscher e no grupo de Berlim, a estrutura da atividade inclui tanto os aspectos objetivos quanto os aspectos subjetivos. Eu não consegui ainda precisar se isso acompanhou toda a trajetória experimental do grupo ou se isso é uma característica específica de um momento de produção do autor. A ascensão da estrutura da atividade na obra de Lonscher e na atividade experimental do grupo de Berlim, ela é uma demanda para estudos futuros.
De todo modo, é possível observarmos que a abordagem de Lompscher e do grupo de Berlim colocam em relevo aspectos subjetivos inerentes à unidade sujeito-atividade, com ênfase para a condição do sujeito na situação de atividade. O próprio Davidoff reconheceu a importância dessa contribuição e vai dizer em seu texto de 1996, Problema de Pesquisa da Atividade de Estudo, abre aspas. Estudos de Lompscher e sua equipe tiveram grande sucesso na descoberta do lado subjetivo da atividade de estudo. A formação e estabelecimento de metas e motivos dos alunos, formação das técnicas mentais usadas para separar de maneira adequada o conhecido do desconhecido e dos métodos de avaliação das possíveis dificuldades de aprendizagem. Quanto à delimitação de estratégias de ensino e de aprendizagem, bem, aqui nós vamos encontrar uma interpretação de Lompscher que nos chama muita atenção, inclusive que parece destoar da abordagem da atividade de estudo. O autor vai distinguir o que ele chamou de estratégias de ensino e estratégias de aprendizagem. Curiosamente, essa designação não aparece em nenhuma obra do grupo de Moscou que até o momento tive acesso. Em Davidoff, o foco está no conceito, no objetivo, no conteúdo e na estrutura da atividade de estudo, assim como na tarefa de estudo, que é considerada o núcleo central da atividade de estudo. A pesquisa realizada na República Democrática Alemã trabalhou com foco no método de ascensão do abstrato ao concreto, que foi assumido como procedimento pelo grupo. De acordo com Lompscher, a estratégia de subir do abstrato para o concreto tem duas etapas principais. A primeira é a formação das chamadas abstrações iniciais. E a segunda é o estudo do material concreto por meio daquelas abstrações correspondendo aos objetivos educacionais e conteúdos. A essência desse método expressa a compreensão de que a abstração inicial se constitui central na atividade do aluno e nessa condição não se realiza pela via da transmissão direta, mas pela orientação e colaboração com o outro em situações de atividade de estudo. Dessa maneira, a abstração inicial não é o ponto de vista inicial para a atividade de estudo, é o ponto de partida de ascensão do abstrato ao concreto, enquanto resultado da atividade dos alunos que acontece na colaboração com o professor. Portanto, representa uma etapa fundamental na perspectiva desenvolvimental, muitas vezes negligenciada no ensino tradicional. Na teoria da atividade de estudo, a abstração ela é um meio necessário para penetrarmos no material de aprendizagem e constitui somente em resultados intermediários. Nesse processo, Lompscher destaca a especificidade de duas estratégias que denomina enquanto estratégias de ensino e estratégias de aprendizagem. As estratégias de ensino no método de ascensão do abstrato ao concreto, tais como anunciadas por Lompscher, presumem a formação de objetivos de estudo, a formação de ações de estudo, a formação de modelos de estudo, o trabalho com séries de concretização, a resolução de problemas, a reflexão e verbalização e a interação social. As estratégias de aprendizagem, por sua vez, se referem ao meio individual de desempenhar as ações de estudo, fazem parte de uma estrutura e de uma atividade que contém motivos, meios e condições concretas, são ao mesmo tempo resultados e pré-requisitos subjetivos de processos de estudo, surgem tanto como adaptação inconsciente às condições de uma determinada atividade, como orientação consciente para objetivos e tarefas, podem se desenvolver em diferentes direções, generalizações, a depender das condições de seu surgimento e de sua realização, se constituem enquanto componente que regula a atividade psíquica e interagem com componentes motivacionais, volitivos e cognitivos e podem ser promovidas ou restringidas a depender do que for planejado enquanto atividade dos alunos.
Veja, Lompscher considera as estratégias de ensino de aprendizagem enquanto unidade na atividade de estudo. E nesse sentido, ele entende que as estratégias de aprendizagem não podem ser estudadas isoladamente e nem de forma desconexas das estratégias de ensino. Elas se constituem em unidade na própria atividade. Esse modo como o Grupo de Berlim abordou experimentalmente a teoria da atividade de estudo coloca em pauta estratégias específicas de ensino e de aprendizagem. Essa abordagem compõe uma identidade da produção na Alemanha Oriental e chama a atenção especialmente por três razões. Primeiro, a própria ideia de estratégia parece estrangular o conceito central de atividade de estudo. Segundo, quando divididas em estratégias de ensino e de aprendizagem, acentuam esse estrangulamento e se distanciam do próprio conceito de Training, defendido enquanto a assimilação da cultura humana no processo de atividade em condições de cooperação social e comunicação como uma unidade de interiorização e exteriorização. E terceiro, curiosamente, observa-se que na caracterização da atividade de ensino, a dimensão colaborativa própria da Uchtchene ocorre na atividade de estudo. Enquanto na caracterização da atividade de aprendizagem, se dá ênfase para a dimensão subjetiva que marca a perspectiva que o Grupo de Berlim avança. Então, esse é um ponto que vai merecer estudos para aprofundar na compreensão do uso dessas designações, especialmente porque essas ideias foram identificadas no único texto do autor traduzido para o português. E nós precisaremos, com o coletivo, avançar nesses estudos. Enfim, esses são alguns dos pontos que eu levantei para destacar nessa noite, mas eu tenho clareza de que muitos outros podem ser localizados e colocados como objetos de estudos e aprofundamento. Por isso, eu considero esse um estudo introdutório que demanda continuidade, inclusive como forma de aprofundamento dos pressupostos defendidos. E aí eu queria retomar esses pressupostos. Primeiro, ambos os autores representam duas variantes do sistema Euconen da Widow-Repp, a do Grupo de Moscou e a do Grupo de Berlim. Segundo, apesar das especificidades e diferenças que caracterizam cada uma dessas variantes, ambos estiveram unidos por um ideário revolucionário, ideologicamente comprometidos com o desenvolvimento de um novo homem para uma nova sociedade. Terceiro, o trabalho experimental com atividade de estudo foi implementado pelo Grupo de Moscou e expandiu-se para os demais, dando origem às diferentes variantes da teoria. E quarto, as particularidades dos grupos não excluem a existência de pontos comuns que dão a dimensão de unidade aos trabalhos dos vários grupos. Por fim, a discussão das aproximações e distanciamentos entre Davidov e Lompscher a respeito do método experimental e da teoria da atividade de estudo confirma alguns desses pressupostos, mas deixa em aberto várias perguntas que se constituem motivo para novos estudos. Vamos à primeira. As escolas experimentais na República Democrática Alemã, encerradas em 1990 com a reunificação da Alemanha, não se constituíram do mesmo modo que as escolas experimentais de Moscou. As escolas não estavam integralmente organizadas, de modo que os trabalhos experimentais realizados acompanhassem todas as turmas de estudantes, com todas as disciplinas escolares e abrangendo o ciclo escolar completo em macrociclos, conforme experimentado em várias escolas da União Soviética, a exemplo da Escola 91 de Moscou e as Escolas 4 e 17 de Kharkiv. Ficam as perguntas. De que modo estavam organizadas as escolas experimentais na República Democrática Alemã? O que lhes garantia a qualificação de escolas experimentais? Em que se aproximavam ou não das escolas experimentais soviéticas? Poderíamos identificá-las de fato como escolas-laboratórios? Por quê? Segunda, a interpretação teórica e a produção experimental do Grupo de Berlim revelam a constituição humana enquanto unidade, interiorização e exteriorização,
tratada também a dimensão subjetiva do homem, a partir da qual o grupo introduz componentes subjetivos à estrutura da atividade. Apesar de ter predominado a abordagem da atividade no sentido defendido por Leontief, encontram-se aqui influências rubinsteinianas que sinalizam para uma perspectiva crítica da constituição e do desenvolvimento. E daí levantamos mais algumas questões. Como se articulam compreensões distintas da constituição humana, como as de Leontief e Rubinstein, na atividade de estudo, no trabalho experimental realizado na República Democrática Alemã? De que modo ambas abordagens coadunam para uma atividade prática, educativa ou formativa? Como as contradições inerentes a elas mobilizam para a superação dos já construídos e abrem perspectiva para a ciência em sua continuidade? Quais as contribuições da experiência da República Democrática Alemã nesse sentido? E terceira e última bloco de questões. A sistematização teórica que emerge da produção experimental do Grupo de Berlim traz a discriminação de estratégias de ensino e de aprendizagem. Embora essa elaboração teórica venha acompanhada da ressalva de que ambas estratégias precisem ser tratadas como unidade, são apresentadas de forma particularizada. Sobre esse ponto em especial, parece haver uma certa incongruência entre a especificação dessas estratégias e o conceito de atividade de estudo. Por outro lado, apresentam fortes evidências da dimensão subjetiva e do papel do sujeito na atividade de estudo. Então, daqui emergem outras indagações. O que fundamenta a constituição de estratégias de ensino e de aprendizagem na teoria da atividade de estudo? Como a unidade pode ser assegurada em face de sua concepção particularizada? Poderia essa ser uma abordagem que surge no Grupo de Berlim como necessidade de um alinhamento com o discurso vigente? Enfim. Essas são algumas perguntas, dentre tantas outras, que emergem como motivo para novos estudos. Alguns aspectos que eu tratei aqui estão publicados em dois trabalhos que deixo como fonte para outras pesquisas. O artigo Psicologia Histórica e Cultural e Atividade de Estudo na Alemanha Oriental, Contribuições do Grupo de Berlim, recém-publicado no volume 27 de 2022 da Revista de Educação da PUC de Campinas, e o livro Teoria da Atividade de Estudo, Contribuições do Grupo de Berlim, que contém traduções inéditas para a língua portuguesa de textos de membros do Grupo de Berlim, inclusive de Lopcher. Essa obra será publicada pela editora Miriveja e ainda esse ano já estará disponível para termos acesso. É isso, queria agradecer. Por enquanto, agradecer muito pela paciência e pela escuta. E estou aberta aqui para dialogarmos e conversarmos um pouco sobre os aspectos que eu coloquei em destaque. Muito obrigada. Andréia, como é bom ouvi-la. Muito obrigada pela sua fala. Tivemos manifestações aqui no chat, com algumas perguntas, alguns comentários. Inicialmente, então, vou fazer três perguntas, tá, Andréia? E depois a gente vai organizando para ouvir um pouquinho mais aqui sobre o pessoal. E a primeira pergunta é da Eliana Helena Correia Neves Sauge, que pergunta assim: por favor, fale um pouco mais sobre a visão de Davidoff e de Lompscher quanto à compreensão da relação entre o abstrato e o concreto, o lógico e o histórico, o empírico e o teórico. Outra pergunta foi da Fátima Francioli, que perguntou: o material dos experimentos aplicados nas escolas foram publicados? Se foram, é possível ter acesso? E uma terceira pergunta também da Eliana, que diz assim: quanto à trajetória experimental realizada pelos grupos da Escola de Moscou e de Berlim, macrociclos, microciclos, na sua opinião, qual seria o processo mais adequado? Aí a gente encerra nesse primeiro bloco e em breve a gente realiza um novo bloco de perguntas. Tá, joia. Obrigada pelas perguntas. Vamos lá. Começando pela visão dele sobre o abstrato, concreto, lógico, histórico, o empírico e o concreto. É isso, né? São esses três pontos. Bem, Eliana, daríamos aqui o tempo de mais uma outra conversa desse tamanho para a gente tratar de cada um desses conceitos que são da maior relevância.
e são centrais na teoria da atividade de estudo e nessa perspectiva. Principalmente pela questão do método, né? Eu tentei dar ênfase a uma perspectiva que o Davidoff vai assumir, que é a atividade de estudo como quase pesquisa. E aí, por que quase pesquisa? Porque o aluno reproduz de forma abreviada aquilo que já foi pesquisado num método que vai no sentido, é o mesmo método no sentido contrário daquele que é da produção do conhecimento. Então, a quase pesquisa, ela é um processo a partir do qual o aluno se apropria do lógico e do histórico que estão encarnados no conceito através do processo do abstrato ao concreto mediado por outros processos de abstrações conceituais. Por isso, esse movimento impulsiona um tipo especial de desenvolvimento do pensamento, que é o desenvolvimento do pensamento teórico e não empírico. Porque a relação e a mediação, ela é dada sob a base de outros conceitos científicos, sob a base de outros processos de abstrações, o que vai impulsionar processos de generalização do tipo abstrato teórico e não empírico, que presumiria uma relação direta com o objeto. Então, o método indutivo, que é o método concreto ou abstrato, é o método que se usa para produzir o conhecimento, através da observação, da análise, da classificação, produzo o conceito a partir da realidade concreta. O método dedutivo, do abstrato ao concreto, é o método em que eu me aproprio do lógico e do histórico do conteúdo e, mediado pelos processos de abstração, formo não apenas conceitos científicos, mas modos generalizados de ação, o que vai permitir impulsionar o desenvolvimento do pensamento teórico. Enfim, mas isso dá uma conversa longa, porque realmente são conceitos extremamente profundos, não é simples pensar este método, merece, inclusive, um diálogo mais aprofundado em outro momento. Fátima, o material. Bom, o material didático, não sei se você está se referindo ao material didático, ou você está se referindo ao material a descrição dos experimentos e também de textos teóricos. O material didático, na perspectiva do grupo de Moscou, ele foi super publicado. A gente sabe de colegas brasileiros lá do Grupo do Sul, do professor Ademir, da professora Josélia, que receberam, tiveram a oportunidade de receber esse material, fizeram inclusive uma tradução de um livro didático do Davidoff, né, na área de matemática, para a língua portuguesa. Então, são materiais divulgados, publicados, os materiais didáticos, e muitos desses experimentos são descritos nas várias publicações desses autores, do Davidoff, do Elkonen, do Repkin. Dentro dos textos, vão vendo as descrições dos experimentos. No caso do Grupo de Berlim, esse livro que eu citei aí, que foi publicado em 1982, foi publicado simultaneamente em russo e alemão. Ele é um livro organizado tanto pelos moscovitas quanto pelos alemães, porque é organizado pelo Lompscher, pelo Davidoff e pela Markova. Essa publicação, ela reúne relatos de experimentos que foram realizados tanto pelo grupo de Moscou quanto pelo grupo de Berlim. O livro traz as várias descrições desses experimentos, que foram desenvolvidos em sentidos diferentes, mas seguindo esse mesmo método do abstrato ao concreto em áreas do conhecimento específicas, lá com descrições para a área da matemática, para a área de ciências, para a área de física. Esse é um livro que foi traduzido em 1987 do espanhol, então está disponível em espanhol, e nós acabamos de fazer a tradução desse livro para a língua portuguesa,
Só que nós fizemos uma organização a partir dos grupos. Então, ele não vai sair publicado na forma íntegra. Ele vai ser publicado, ele foi organizado para ser publicado em dois volumes. O primeiro volume, que já está no prelo, está saindo, foi o que eu mencionei, Teoria da Atividade de Estudo, Contribuições do Grupo de Berlim, reúne todos os relatos deste livro dos experimentos que foram desenvolvidos na Alemanha. E o próximo volume, que será as contribuições do Grupo de Moscou, vão ser apresentadas as traduções desses experimentos realizados pelos moscovitas, né, realizados no contexto do Grupo de Moscou. Então, essas seriam, digamos assim, materiais que nós temos mais próximos de nós disponíveis. Agora, em alemão, existem vários textos, em inglês também existem vários textos, do Lomscher e de outros membros do Grupo de Berlim, em que citam alguns desses experimentos como parte da discussão teórica em que eles estão realizando. O material didático, eu, de fato, ainda não tive conhecimento se foram produzidos e publicados materiais didáticos no contexto do Grupo de Berlim. Mas fica aí como uma provocação para a gente também buscar essa informação e agregar isso aí nos nossos estudos, tá? Obrigada, Fátima. E Eliana, sobre os macros e microciclos, e na minha opinião, que é mais adequado. Bom, a Repkina, quando esteve aqui conosco num evento, filha do Repkin, discutindo um pouquinho, inclusive ela fez uma entrevista, concedeu uma entrevista a nós, que está publicada na revista Hugo Chene, sobre o método do experimento formativo. Nessa ocasião, ela fez uma ressalva, dizendo que para desenvolver todo um sistema, é muito importante que sejam realizados macrociclos. É muito importante que os alunos sejam acompanhados em todo o ciclo escolar. Por quê? Porque processos psíquicos não se desenvolvem em dias, em meses. Processos psíquicos não se desenvolvem em uma disciplina enquanto a outra disciplina está trabalhando de um modo distinto. Então, a importância das escolas laboratórios, elas estão justamente no fato de você ter uma escola inteira organizada nas várias disciplinas escolares, para que os processos sejam impulsionadores do desenvolvimento desse estudante. Porque esse estudante não é uma parte matemática, uma parte história, uma parte geografia, enfim. E que eles praticamente só faziam macrociclos, porque eles estavam na gênese da estruturação da teoria pedagógica da atividade de estudo, da estruturação das várias teorias auxiliares que estavam a elas associadas, e na produção dos materiais didáticos. Segundo a Repkina, ao final desse processo, mas quando os materiais didáticos já estavam elaborados, divulgados, eventualmente eles faziam microciclos, porque aí precisavam pensar a organização de um tema específico, de uma disciplina específica. Então, organizavam um microciclo especificamente para desenvolver uma temática ou um conteúdo em particular. Mas isso foi mais raro e aconteceu muito mais à frente, quando já se tinha estruturado todo o sistema. Assim, a Repkina nos descreveu e nos colocou a partir dessa entrevista que ela nos concedeu. E a gente observa, através das descrições nos livros, que, de fato, o foco do Grupo de Moscou eram os macrociclos. Na Alemanha Oriental, por sua vez, havia uma dificuldade que era a resistência das autoridades oficiais do Ministério da Educação, das políticas públicas, que rejeitavam a perspectiva da atividade. Havia um entendimento de que essa perspectiva ela não era condizente com as diretrizes e orientações do Ministério de Educação. Então, a dificuldade de você conseguir desenvolver um trabalho na mesma magnitude, tomando uma escola como um todo, desenvolvendo esse processo simultâneo com as várias disciplinas escolares,
ao longo de todo um ciclo escolar foi realmente a grande dificuldade que eles apresentaram. Então, o que eles mais fizeram foram microciclos, mas tem uma coisa importante. Como eu disse, num dos pressupostos que eu quis defender aqui, de que essa perspectiva emerge do Grupo de Moscou e a perspectiva que o Grupo de Moscou assume influenciam os demais grupos e as demais variantes, eles tomaram como princípio também o que Moscou já tinha avançado, o que esses experimentos já tinham avançado. Então, eles foram estudar coisas mais particulares. Mas ainda assim, nesse último bloco de perguntas que eu mesma estou levantando, que eu acho que merecem ser investigadas, eu acho que a gente precisa estudar melhor se eles conseguiram estruturar alguma escola, laboratório, que de fato pudesse acompanhar um macrociclo e as diferentes disciplinas escolares. Então, essa é uma questão a ser investigada e explorada melhor. Se de fato eles não fizeram, não conseguiram estabelecer isso em uma ou mais escolas no contexto da Alemanha Oriental, tá, Eliana? Mas é uma natureza, uma característica que predomina na experiência, na trajetória experimental do grupo da Alemanha, são os microciclos. Minha opinião, os processos psíquicos não se desenvolvem assim, de uma hora para outra. Se o experimento tem a finalidade de acompanhar a transição de um ciclo para outro, é fundamental que os macrociclos deem o tempo necessário para ver como essas manifestações vão acontecendo nos sujeitos. O que não nos impede de fazer pesquisas experimentais em tempos menores, mais reduzidos, mas com objetivos também menos pretensiosos, na minha opinião, tá? Já que você pediu a minha opinião. É isso. Obrigada, Camila. Obrigada, Eliana. Obrigada, Fátima. Andréia, obrigada. Estão chegando mais perguntas aqui para nós. Vou abrir um segundo bloco com mais três questões. E a primeira dessas questões vem do André Luiz de Oliveira. Professora Andréia, a atividade de estudo deve ter como ponto de partida na relação contraditória entre objeto e sujeito, sujeito-objeto, por meio das tarefas de aprendizagem? A próxima pergunta desse bloco vem da Flávia Asbar. O que aconteceu com o grupo pós-queda do Muro de Berlim? Até quando fizeram os experimentos? Sabe se há desdobramentos desta perspectiva na educação alemã hoje? E uma terceira pergunta, da Virgínia Silva. Os autores trazem alguma discussão a respeito do valor da comunicação durante a realização da tarefa de estudo? Então, a gente tem aqui três perguntas do André, da Flávia e da Virgínia. E depois a gente abre para mais um bloco de questões. É possível mostrar aí para mim de novo a pergunta da Flávia? Ok. Obrigada. Então, vamos lá, André Luiz. A atividade de estudo, no meu entendimento, o método materialista histórico-dialético presume que a gente trabalhe a partir das contradições. Não sei se eu entendi bem sua pergunta, até pode projetar de novo? Vou reler a pergunta do André para ver se eu compreendi o nuclear da pergunta. A atividade de estudo deve ter como ponto de partida na relação contraditória entre objeto e sujeito, sujeito-objeto, por meio dessas tarefas de aprendizagem? André, se depois você quiser se colocar aí mais especificamente, você fique à vontade, tá? Vamos ver se eu consegui compreender. Ponto de partida são as abstrações iniciais. Elas são fundamentais como processo de mediação da abstração do método do abstrato ao concreto. As relações contraditórias, elas são inerentes aos próprios fenômenos.
Então, a relação contraditória sujeito-objeto, objeto-sujeito, eu não vejo como ponto de partida para a atividade de estudo. O nuclear na atividade de estudo é a tarefa de estudo. E a tarefa de estudo desenvolvida a partir das ações de estudo, das ações de avaliação e das ações de controle, tomando, vejam, o sujeito da atividade de estudo, o próprio estudante, e a tarefa como meio. Mas o Lompscher alerta, faz uma ressalva. Ele só vai estar nessa condição de atividade desenvolvedora se este meio, essa tarefa, objeto, se constitua do próprio sujeito. O sujeito se constitua autor dessa própria tarefa de estudo. E, nesse sentido, ele se coloca como sujeito. Então, essas relações contraditórias inerentes aos próprios fenômenos nos provocam a pensar se a questão é o sujeito estar antes do objeto, o objeto estar antes do sujeito, ou se as relações já são contraditórias por si só. O importante é que eu acho que na atividade de estudo, se a gente tomar a abstração como abstração inicial como ponto de partida, entender a tarefa aqui designada de objeto externo, vamos dizer assim, como aquilo que precisa se constituir objeto interno do próprio sujeito, o sujeito se constitui enquanto sujeito, enquanto autor do próprio material. Então, nesse sentido, acho que a gente vai para uma linha de pensar a síntese e a unidade que emergem dos processos contraditórios que estão postos aí, mas não tomando isso como ponto de partida. Pelo menos no meu entendimento, tá, André? Depois, se você quiser se posicionar aí, fique à vontade. Flávia, o que aconteceu com o grupo, até quando eles desenvolveram e se hoje ainda existem desdobramentos? Bom, primeiro, com a reunificação da Alemanha e o fim e a queda do Muro de Berlim, a academia foi dissolvida e os experimentos foram interrompidos. Então, até o início de 1990, eles ainda faziam experimentos. Depois, isso foi interrompido. A década de 90, praticamente, foi marcada pela difusão desses experimentos. Eles se dedicaram a escrever e a publicar sobre o método, sobre a teoria e sobre o experimento. Foi um período produtivo no sentido de tornar público o trabalho experimental, mas ele foi interrompido com essa reunificação. Agora, se há desdobramentos hoje, se hoje ainda existem iniciativas nesse sentido, essa é uma questão para a gente pesquisar. Eu, particularmente, imagino que deva ter, porque se nós aqui estamos estudando trabalho experimental de vários grupos que compuseram o sistema, em sendo eles produtores disso dentro daquele contexto, eu imagino que deva ter um grupo de pesquisadores, um grupo de estudiosos, de psicólogos, de pedagogos, de professores que eventualmente apoiem ou se inspirem nessa abordagem. Mas esse não é um dado que eu tenho. Eu de fato, acho que isso é um dado que merece a gente ver como é que isso hoje está dado lá, como é que a academia alemã entende, interpreta, valoriza, reconhece essa história da produção no contexto da antiga Alemanha Oriental, né? República Democrática Alemã. E a Virgínia, o valor da comunicação na tarefa de estudo. Ela é fundamental, Virgínia. E a comunicação, ela é assumida subliminarmente no conceito de Obuchen, trabalhado por Davidoff, e explicitamente no conceito de Obuchen, trabalhado por Lompscher. Porque é na colaboração, é na atividade colaborativa
que o sujeito se desenvolve, que os processos são impulsionados, não que ele se desenvolve, que os processos podem ser impulsionadores do desenvolvimento. Essa é uma etapa fundamental, a colaboração. Por quê? Porque a aprendizagem, ela é um processo psíquico que acontece no sujeito. Então, não tem como eu transmitir a aprendizagem, não tem como eu transmitir um pensamento teórico, não tem como eu transmitir um conceito científico. Inclusive, o conceito de conceito para Davidov é enquanto atividade psíquica. O conceito não é o que está dado fora, o que historicamente está produzido. Isso é a definição. O conceito é a atividade psíquica do sujeito, mediado por isso que a humanidade produziu. Então, formar o conceito implica formar, se apropriar dos vários conceitos que compõem um conceito e das relações entre eles, de modo que eu me aproprie do lógico e do histórico que está encarnado numa definição. Essa sim pode ser apresentada. Mas a aprendizagem, a formação do conceito, ela vai ser essa atividade psíquica de apropriação disso. E isso só é possível no processo colaborativo, onde a comunicação assume protagonismo e é papel central. No meu entendimento, ela está dada tanto no conceito de Ubuntu do Davidov, quanto no conceito de Ubuntu que o Lompscher apresenta. E eu até, inclusive, tenho assim comigo uma ideia de que talvez a gente pudesse buscar nos originais em alemão, é porque como acontece, o Ubuntu, que é um conceito complexo, que em outras ocasiões a gente já dialogou aqui publicamente, que já temos alguns textos aí publicados sobre isso, ele é um conceito de difícil tradução em termos da gente localizar um termo, uma palavra. A gente pode conceituar o Ubuntu, isso a gente consegue, mas encontrar um termo que às vezes consiga dar conta disso em toda a sua dimensão, em várias línguas, quando isso vai para o alemão, então a gente já não sabe se ali, na minha opinião, eu deveria trabalhar conceito com conceito, o conceito de Ubuntu do Davidov com o conceito de Ubuntu do Lompscher, e não os termos Ubuntu ou Ubuntu, porque eu acho que eles estão falando da mesma coisa, eu acho que eles estão falando do mesmo processo. Contudo, com expressões específicas, termos específicos, que, assim, entender por que são esses ou aqueles, aí sim merece que a gente mergulhe mais na obra, no original, vai tentar resgatar um pouco isso na história das traduções, no modo como eles se apropriavam desses conceitos. Particularmente, eu vejo muita similaridade entre ambos os conceitos tratados pelos dois grupos e pelos dois autores. É isso. Obrigada. Obrigada pelas perguntas, Flávia, Virgínia e André. Obrigada, Andréia. Acho que dá para a gente fazer mais um bloco, né, de três perguntas. Outra pergunta aqui também da Virgínia, que vai trazer para nós. Os relatos trazem aprofundamentos a respeito das mudanças dos elementos psicológicos da atividade de estudo, no que se refere à qualidade desse movimento possibilitado pelo processo da atividade de estudo? Depois a gente tem uma pergunta da Josiane Silva de Oliveira. Perdão. Que exemplos de atividades e encaminhamentos contribuem para o desenvolvimento do pensamento teórico, pensando as inter-relações entre interno e externo, totalidade e aparência entre original e derivado? E mais uma pergunta desse bloco. Só um minutinho, Camila. Interno e externo, totalidade e aparência, original e derivado. Tá. Isso. E agora a última pergunta desse bloco, do André Luiz,
que vai trazer. Professora Andréia, o movimento do abstrato ao concreto pensado, mediado por signos, pela linguagem, deve ser representado do geral para o particular? Tá. Obrigada. Virgínia. Virgínia, os relatos das pesquisas, eles trazem a descrição de como os experimentos foram acontecendo e como os processos psíquicos foram sofrendo alterações, em quais particularidades foram sendo realizadas tais modificações e transformações do sujeito. E são descrições mesmo de experimentos e, naturalmente, nas descrições vão sendo apontados quais aspectos foram sendo transformados. De um modo geral, a gente consegue apreender pelos relatos de experiência um movimento de transformação dos estudantes, tá? Então, acho que a leitura desses relatos, quando esse livro estiver disponível, acho que pode ajudar a observar esse ponto que você está destacando aí. A Josiane, exemplos de atividades que contribuam para a inter-relação. Então, coloca de novo a questão dela para mim. Exemplos de atividades e encaminhamentos, né, que contribuem para o desenvolvimento. Exemplos de atividades e encaminhamentos contribuem para o desenvolvimento do pensamento teórico? Na minha opinião, não, tá, Josiane? Porque eu acho que eu não dou o exemplo, eu pratico a atividade. A atividade de estudo, ela é uma atividade que ela em si, do modo como ela é organizada, ela é impulsionadora do desenvolvimento. Apresentar o exemplo, ela me remete a apresentar a atividade desenvolvida pelo outro e não me colocar na condição de estar em atividade. Então, no meu modo de ver, não acredito que os exemplos ajudem a impulsionar o desenvolvimento teórico. Acho que eu preciso, para pensar teoricamente, estar desenvolvendo um tipo de tarefa em que as ações coloquem o meu pensamento em processo de movimento e desenvolvimento. E aí eu quero articular a questão do André, do geral para o particular. Quando eu domino, por exemplo, as relações essenciais e o lógico histórico do conceito de triângulo, por exemplo, eu sou capaz de enxergar triângulo no triângulo retângulo, no triângulo equilátero, no triângulo isósceles. Quanto mais particular fica o conceito, mais aumentam as suas particularidades, especificidades. Por quê? As relações essenciais do triângulo, enquanto uma figura geométrica plana, estão contidas em todos os tipos de triângulo. Por isso, quando eu me aproprio, quando eu desenvolvo do geral para o particular, eu consigo fazer generalizações que me permitem ver aquele conceito expresso em outros conceitos mais particulares. Só que, claro, aí eu preciso me apropriar da particularidade. Porque o triângulo retângulo, dentre as relações essenciais de triângulo, ele tem uma qualidade a mais, que é ter um ângulo reto. O triângulo isósceles tem outra qualidade, que é ter dois lados iguais e dois ângulos iguais. Essa qualificação vai dando a particularidade do conceito. Então, sim, o método, o movimento do abstrato ao concreto
desenvolvido a partir desse processo de formação conceitual do geral para o particular. É isso. Obrigada, viu, Josiane, André e Virgínia. Obrigada, Andréia. Acho que dá tempo da gente ler a última pergunta aqui, que chegou para nós, do André Luiz Brito, que diz o seguinte: professora Andréia, como a teoria da atividade de estudo pode ser analisada para estudantes diagnosticados com transtornos, como autismo ou TDAH? Ah, André, vou pedir para a Camila responder essa pergunta. Porque a Camila é estudiosa e é dessa área específica, e a Camila é psicóloga, né? Eu acredito que a atividade de estudo, ela tenha algumas orientações que nos permitem pensar tarefas e ações que coloquem em movimento o desenvolvimento na particularidade do grupo de Moscou, principalmente o desenvolvimento do pensamento teórico, vamos dizer assim. Entretanto, características e necessidades especiais que são próprias de determinadas, não sei como que a gente chamaria isso na psicologia, Camila, qual que é o termo correto de a gente chamar isso na psicologia? A gente pode pensar em condições atípicas de desenvolvimento, porque não necessariamente, já complementando, Andréia, não necessariamente o que a gente está considerando como um transtorno, de fato, é um transtorno, né? Uhum. Que tem ali suas origens um pouco mais biologicistas, um pouco mais fisiológicas, e o que a gente tem visto hoje é que, muitas vezes, condições diferentes de desenvolvimento têm propiciado olhares diferentes dessa forma particular, né, que uhum. esse desenvolvimento ocorre. Então, talvez a gente poderia pensar, assim, num desenvolvimento atípico, né, um pouco uhum. fora do esperado, da expectativa de quem olha, né. Uhum. E aí, a atividade de estudo, ela não é igual, ela não precisa ser igual, a tarefa de estudo precisa ser igual, mas ela pode ser adequada às condições e às necessidades no processo de desenvolvimento. Afinal, a gente tem que lembrar que a base de tudo isso está lá na psicologia histórico-cultural, em que há um conceito fundamental do Vygotsky, que é o de zona de desenvolvimento possível, né? Então, eu vou trabalhar atividades e tarefas de estudo dentro do nível de desenvolvimento, aliás, dentro da zona de desenvolvimento possível do sujeito, porque senão não tem como aquilo se constituir atividade desenvolvedora para o estudante. E as nossas zonas de desenvolvimento, elas são diferentes. Elas são distintas. E o que caracteriza isso não são só o desenvolvimento etário, mas as relações sociais dos sujeitos também. E como os sujeitos se constituem mediante essas relações sociais. E mais, como os sujeitos vivenciam aquilo que o social lhe oportuniza vivenciar. E aí a gente vai com outro conceito fundamental do Vygotsky, que é o conceito de perishivani. O homem não se constitui apenas incorporando o que o social se apresenta. O homem se constitui vivendo emocional, vivendo psiquicamente, cognitivamente, o que esse meio lhe oportuniza. Então, nós vamos nos constituindo socialmente, nesse processo de constituição social, vamos nos constituindo enquanto sujeitos distintos, com níveis de desenvolvimento distintos, necessidades também distintas, e as atividades de estudos precisam ser pensadas, né, em determinadas condições para determinados sujeitos. Inclusive, esses são há processos de autotransformação do sujeito, as tarefas precisam ir gerando no sujeito seu processo de autonomia e independência para que o próprio sujeito crie e produza sua própria tarefa de estudo. E isso tem a ver, obviamente, com o nível de desenvolvimento real e o nível de desenvolvimento possível desse sujeito. E como a atividade pedagógica pode ser impulsionadora desse desenvolvimento
agindo exatamente neste intervalo entre o nível real e o nível possível de desenvolvimento. Então, não existe uma tarefa ou uma atividade que pode ser aplicada para esse ou para aquele, do mesmo modo, né? É preciso que a gente considere esses diferentes elementos do processo de desenvolvimento. Obrigada, André. André, eu queria aproveitar, acho que a gente não tem mais perguntas, para complementar, né, e fazer até uma provocação nessa pergunta do André, quando a gente pensa em específico, por exemplo, no TDAH, né, transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. O transtorno em si, como ele é colocado para nós hoje, né, a partir dos manuais diagnósticos de saúde mental, a gente acaba tendo, inclusive, o termo contraditoriamente ao que a própria psicologia histórico-cultural vem contar para nós de como se desenvolve, por exemplo, a atenção concentrada, né, que é uma função psíquica que precisa ser desenvolvida e que pode ser desenvolvida dentro da atividade de estudo. Então, quando a gente olha para esse sujeito que está em processo de desenvolvimento, né, dessa função psíquica, da atenção, por exemplo, e já tem que ele não corresponde à expectativa naquele processo, como se já fosse um transtorno, é um olhar bastante perigoso quando a gente olha para essa constituição do sujeito. Então, o próprio termo TDAH, ele é preciso ser visto com bastante desconfiança quando a gente pega necessariamente nesse momento de constituição dessa atenção, e que muitas vezes vai estar de maneiras muito diferentes no decorrer da própria atividade de estudo ali, né? Então, quando a gente pensa em formas diferentes da expectativa de quem está propondo, né, a atividade de estudo, é preciso que a gente também se volte à compreensão de como nos constituímos, né, que a própria psicologia histórico-cultural traz bastante elementos para nós, né? Então, inclusive a gente tem, né, dentro da área da psicologia escolar e educacional, refutamos o termo TDAH da forma como ele é colocado, inclusive por estar individualizando questões que são socialmente e culturalmente estabelecidas ali, né? Mas também, como a própria Andrea disse, né, dá material para uma nova conversa, né, Andrea? Nem fale, que conversa. E que bacana que é isso, a gente poder estar fazendo esse diálogo interdisciplinar, né, gente? Porque estou falando aqui, o meu lugar de fala é o lugar da didática, e a Camila, o lugar de fala dela é a psicologia. Entender quanto essa teoria toda foi edificada a partir de uma psicologia pedagógica, o que foi produzida interdisciplinarmente, né? Com a filosofia, a filologia, a fisiologia, a pedagogia, a psicologia. Então, a importância desse diálogo interdisciplinar, a importância da gente entender quanto que essas áreas precisam trabalhar juntas. Em relação a esse aspecto, que a Camila é uma especialista e ela pode falar com toda notoriedade, eu particularmente tenho observado uma sociedade que vem adoecendo e se adoecendo, porque vem entendendo um processo natural que é de tristeza, às vezes, como um processo de doença. E uma doença medicamentosa, como se o remédio fosse resolver aquilo. Então, assim, isso parece já ter sido se instituir de uma forma tão forte na sociedade que já estamos aprendendo a fazer essa leitura. E eu tenho um certo nervosismo, uma certa aflição, num determinado momento da minha vida, eu já falo assim, não, estou ansiosa, preciso tomar não sei o quê. Então, como nós estamos caminhando com um processo que eu acho que é uma interpretação muito mais biologizante do que social, do que são certas condições, né? Não que não existam, obviamente, questões biológicas, elas existem em vários sentidos, não só nos sentidos físicos, materiais, mas psíquicos e emocionais também, a gente sabe disso. Mas uma outra coisa que o Vygotsky nos ensinou belíssimamente, que o homem não existe a parte material sem sua parte emocional, psíquica. Ele é esse processo interior. Então, quando ele discute a constituição social do homem, ele vai dizer: não tem como negar os processos biológicos. O homem só é capaz de falar qualquer língua, aquela que ele aprende socialmente, se ele tiver um aparato biológico para falar.
se ele nascer com algum comprometimento no aparato biológico, ele pode viver em qualquer cultura, ouvir e não vai desenvolver a fala. Então, é extremamente necessário que a gente compreenda o sujeito na sua integralidade. E eu acho que isso é uma discussão que talvez, Camille, fique aí uma provocação para você vir aqui conversar com a gente sobre isso. Porque eu sei que você tem estudos nessa área e muito para contribuir com a gente. Obrigada, viu, Camila? Ótimo, André, eu que agradeço. Agradeço aqui também, né, a todas as perguntas enviadas para nós. A gente já está chegando aqui no nosso horário, né? Felizmente conseguimos trazer todas as questões que foram colocadas. Para além dos comentários, dos elogios, viu, Andréia? Você foi muito apreciada a sua fala, por compartilhar, né, seus estudos, seus saberes. Então, um agradecimento aqui do público a você, tá? Eu que agradeço. Agradeço todos e todas que estão aqui presentes, que vão eventualmente assistir isso posteriormente. Agradeço as parcerias, os diálogos. Nada do que a gente está discutindo, do que a gente está estudando, seria possível se não fosse nesse esforço coletivo de diálogo e de estudo que os vários grupos de pesquisa estão desenvolvendo e, particularmente, esse espaço que está sendo promovido pela organização desse ciclo tem sido, no meu entendimento, um espaço extremamente importante para a gente ampliar essa interlocução e também de ver como se dá uma interlocução entre os diferentes autores, né? Então, muito obrigada, Camila, Eliane, pela interpretação em Libras hoje. Obrigada também à comissão organizadora, ao Roberto, meu parceiro aí, na organização desse evento e na coordenação do grupo de pesquisa. E a todos os colegas que estão presentes. Muito obrigada. Obrigada, Andréia. Convido, então, o professor Roberto para fazer o encerramento da nossa atividade de hoje. Bem, estamos chegando ao final. Queria agradecer no meu nome, no nome do GP e da comissão organizadora desse ciclo internacional de palestra, a professora Andréia Maturano Longaresi, pela importante palestra ministrada, pela relevância das questões aqui tratadas e também pela relevância, Andréia, das questões que você deixa aberto no final de sua palestra e que com certeza se tornam objeto para pesquisas futuras aí no nível de mestrado, de doutorado, pós-doutorado, no interior de nossos grupos de pesquisa. Agradeço também à professora Camila pela mediação da atividade e, para encerrar, convido os que aqui estão presentes para participarem da palestra intitulada Aproximações e Distanciamento entre Vygotsky e Sankov a respeito do método de pesquisa experimental que será ministrado pelo professor doutor Orlando Fernandes Aquino, da Universidade de Uberaba, na data 29 de setembro, das 19 às 21 horas. Boa noite e muito obrigado.